Rogério Bottermaio chega ao palco do instrumental Sesc Brasil acompanhado por um noneto. Ele vai mostrar aqui as melhores fases do seu trabalho como contrabaixista. A inspiração vem do lendário disco Birth of the Cool, gravado entre os anos de 1949 e 50 e lançado em 57, quando Miles Davis e Gil Evans se reuniram com um grupo de músicos para gravar uma das mais importantes obras do jazz, aqui no instrumental Sesc Brasil.
Frevo, samba, ijexá, choro, a musicalidade de Rogério Bottermaio sempre flerta com os ritmos brasileiros. O contrabaixista trilha uma carreira bem-sucedida desde os anos 80. De lá pra cá já tocou com muita gente boa, como Paquito de Rivera, Lionel Hampton, Jovino Santos Neto, Gary Mulligan, Naná Vasconcelos, Dom Salvador e Leni Andrade. Thank you.
aproveitar essa pausa curta, assim, entre músicas e apresentar, começando por esse querido aqui que já está comigo, me aguentando desde 2008, 2009, por aí, Fábio Leandro. Esse outro querido aqui, eu conheço ele há mais tempo ainda, começo dos anos 2000, provavelmente. Grande Ramon Montagnier. Os demais eu vou apresentar na sequência para não ficar um negócio chato, assim. Vamos fazer aos poucos, doses homeopáticas. Thank you.
Rogério Batermaio se formou em música pela Unicamp. Depois se mudou para a Áustria, onde estudou a fundo o jazz e também música clássica. Por um ano morou em Roma, onde chegou a atuar como músico no filme O Poderoso Chefão 3. Em 91 foi para Boston, com bolsa de estudos para cursar um ano na famosa Berklee College of Music. Por fim, ainda morou por 5 anos em Nova York, onde completou sua formação jazzística tocando na chamada Escola da Vida. Obrigado. Então, queria apresentar o resto dessa fera, dessas feras aqui. Lá na ponta esquerda, com essa barba linda, é o nosso amigo Zafi Costa, sax barítono, flauta e clarinete. Ao lado dele é esse
grande fera também, toca sax alto aqui nesse... Aliás, toca outros saxes, mas nesse trabalho toca sax alto e flauta. Mauro Oliveira. Falando em Oliveira, vamos apresentar um que parece ser primo idêntico dele, né? É o Valber Oliveira, trombone. É, vamos seguir com o Dante Capacla na tuba. Nossa queridíssima e nova integrante do grupo. Esse grupo hoje tem uma nova sonoridade por conta dessa voz. Caterine Santana. Grande querido Victor Prado. Não apresentei um instrumento, é trompa.
Rogério Bottermaio Noneto. Arranjos inovadores e criativos, lapidados cuidadosamente por um dos baixistas mais importantes e requisitados do país. Um show de boas performances, improvisações e grande musicalidade. Aqui no palco do Instrumental Sesc Brasil.